Summoner's Rift. 30 segundos para a liberação das tropas. Ó, três irmãs sagradas, concedam-me força para suportar as provações, coragem para enfrentar quem preciso e sabedoria para enxergar a verdade. Tropas liberadas. Eu nasci na miséria, como todos os freliordanos. Mas já presenciei coisas que gente do Sul nem consegue imaginar. First Blood. Meu povo só conhece o frio e a água. Vou ensinar. Prepare-se! Você enfrentará uma glacinata! Haja com rapidez e estratégia. E a batalha será vencida antes de derramar a sangue. O inimigo foi eliminado. Quando nossas tribos se tornarem um, o mundo estremecerá. Sou Fleriordana. Família e tribo são tudo pra mim. Um aliado foi eliminado. Vamos logo. Juntos somos mais fortes. Juntos somos
Avarosianos! Abençoe-nos, Ildarg, regente dos sacrifícios. Proteja meu marido. Proteja meu povo. Se minha morte lhe agrada, deixe minha tribo prosperar sobre ela. O destino não é traçado por ninguém além de você. Vamos unir Freljord. Sinta a frieza do destino. Neutralizado. Deuses e espíritos nos guiam, mas nossas vidas são nossas. Uma batalha digna de Freljord. Mostrar a eles o poder de uma glace nata. Enfurecido. Espírito, revele o caminho. A bondade é a simples tentativa de sermos melhores que nossos antepassados. Implacável. O destino do mundo. Ah!
Somos todos iguais. Sangue do mesmo sangue. Sonho com a unificação das tribos. Sonho com um dia em que não precisarei mais de guerreiros. Você foi eliminado. Tá, talvez esse abate não tenha... Freljord terá paz. Eu mesma vou forjá-la. Isso! Você eliminou o inimigo. Vamos ver o quão perto ele chega. Um aliado foi eliminado. Um inimigo foi eliminado. Sua equipe destruiu uma torre. Um aliado foi eliminado. Sou uma mãe de guerra. Faço juramentos a pronto, mas preciso de tudo. Ter mestres e glacinatas, andarilhos espirituais e ignatas. Todos em Freljord são meus semelhantes. Lidere o caminho. Neutralizado. A paz requer mão firme. Um aliado foi eliminado. O gelo não representa, mas a rede. Minhas flechas são firmes. O inimigo foi eliminado. Killing spree inimiga. Quando pronuncio o nome Avarosa, ouço minha mãe e seus sonhos.
Sua torre foi destruída. Não permitirei que continuemos divididos. Nós somos um. Não se deve apontar o arco para o alvo, mas sim para onde o alvo não foi eliminado. Busque a paz, mas tenha as ferramentas da guerra. Não cobiço o trono de Avarosa. Conhecemos tudo que o Diego toma. Ainda não, só tô passando. Eu vou lá. Você acabou. Neutralizado. Um aliado foi eliminado. Bem no meio dos olhos. O arco representa minha determinação. Eu sou ele e ele sou eu. Ainda não. Não confunda piedade com fraqueza. O inimigo foi eliminado. Sua equipe destruiu o mundo. Destino. Sempre odiei essa palavra. É como uma praga que destrói vidas e mata inocentes. Inimigo é uma enfurecido. Farsa que traz infortúnios.
Minha tribo trará paz ao norte. O sul deve nos temer. Uma batalha digna de ser. Implacável. Dominando. Um inimigo foi eliminado. Sua equipe destruiu uma torre. Glória a Orne, o emissário do fogo. Clamo por sua sabedoria, ó construtor primordial e lorde da forja. Haja com rapidez e estratégia, e a batalha será vencida antes de derramar sangue. Neutralizado. Os dois caçadores. Que possamos ver a morte chegando para terminarmos o trabalho e morrermos de olhos abertos. Eu sou o arco! Avarosa, guie-me. Eu mesma vou forjar.
Sua equipe destruiu uma torre. Hoje, o destino do nosso povo é incerto. Sua equipe destruiu uma torre. Sua torre foi destruída. Vou mostrar a eles o poder de uma classe. Sua equipe destruiu o mundo. O inimigo foi eliminado. Minha mãe me amou. Ela lutou e morreu tentando me dar. Foi eliminado. A Varosa profere uma verdade, como é dever de todos os deuses. Ela representa nosso sonho de união. Neutralizado. Você desafiaria a minha... Foi eliminado. Neutralizado. Killing spree inimiga. O inimigo foi eliminado. Deuses e espíritos nos guiam, mas nossas vidas
são nossas. Foi eliminado. O frio não perdoa. O gelo não representa a dor, mas a resignação. Neutralizado. Isso! Double kill, inimigo. Nós vamos unir Freljord. Sua torre foi destruída. Um inimigo foi eliminado. Sua torre foi destruída. Killing spree. Neutralizado. Busque a paz, mas tenha as ferramentas da guerra. Minha pontaria é perfeita. Medo oferecido. Derrote o medo. Eu amava minha mãe. Amava minha irmã de batalha. Eu amo o meu povo. E é por esse amor que eu Svag! Sangue cálido! Você deu o seu melhor? Eu nem fiz esforço. Os Avarosianos são uma tribo de muitos, pois os Freljordanos são... Sua torre foi destruída. Libere o Freljord será unificada. Neutralizado. O inimigo foi eliminado. Esbate. Já vi bebês lutarem melhor que você. Vamos ver o quão perto eles chegam. Yeah.
Olivia, nos guia! Sua equipe destruiu o inibidor. Sua equipe destruiu o inibidor.